amigos. Meu nome é Tony Kaiser, sou membro da Igreja Batista em Itacibá, uma igreja localizada no município de Cariacica, no estado do Espírito Santo. E é com muito orgulho que apresento este pequeno documentário que resgata trechos da história da Igreja Batista em Itacibá. Ele fala sobre como os primeiros empreendedores do Evangelho, que ouvindo a voz de Deus, iniciaram a verdadeira batalha para construir a agência no reino de Deus na pequena comunidade. Vem, fique comigo e descubra você também o que Deus promove na vida de pessoas e de toda uma comunidade quando as vidas se consagram a Deus. Pois a nossa manhã já me fez esquecer. Me dê a mão, vamos sair pra ver o sol. É, de manhã veio o sol, mas os pingos da chuva que ontem caiu ainda estão a brilhar, ainda estão a dançar ao vento alegre que me traz esta canção. Quero que você me dê a mão, que eu vou sair por aí sem pensar no que foi que sonhei, que chorei, que sofri. Pois a nossa manhã já me fez esquecer. Me dê a mão, vamos sair pra ver o sol. O sol. A Igreja Batista Itacibá nasceu graças a uma visão missionária e do espírito empreendedor e desbravador da primeira Igreja Batista de Vitória. Uma época ímpar, onde grandes nomes da denominação batista começavam a despontar-se. Na época, o então pastor da primeira Igreja Batista de Vitória, Nilson do Amaral Fanini, designou alguns obreiros para atuarem em pontos de pregação que a igreja mantinha. Um desses pregadores era o pastor Ivaldo Pimentel Lopes. A história da Igreja Batista em Itacibá começa no início da década de 50, quando a primeira igreja abriu lá um ponto de pregação. Não era? Existia um trabalho da primeira igreja aqui em Itacibá, simples e humilde, porém muito animado, constituído por 5 famílias. Cujas famílias era a família Lemos, antes de nós chegarmos aqui, tinha a família de Antônio Lemos, depois Manuel Lemos e filhos, e família Lima, família Silva, família Ciroagete e a família Mariano, 5 famílias batistas, que começou o trabalho aqui em Itacibá. Das 5 famílias, existiam algumas que eram numerosas. Isso fazia com que os cultos fossem sempre repletos na jovem missão. Tínhamos 3 famílias principais. A família do irmão Manuel Lemos, a família do irmão José Lemos e a família Dias. Essas 3 famílias eram famílias numerosas e então formavam o auditório, o plenário, para as reuniões. Olha, não foi fácil o surgimento da pequena missão. As reuniões com os pregadores vindos da primeira Igreja Batista de Vitória eram sempre em um lugar rudimentar, localizado em uma região do bairro chamado Ponto 5. A princípio nós começamos lá no Ponto 5, chamado Ponto 5, até hoje não é conhecido como Ponto 5,
Naquela época existia aqui, condução era simplesmente, tinha um ônibus que demorava de praticamente de hora em hora. Nós reuníamos debaixo de uma árvore e botávamos os bancos e as cadeiras, né, para a escola dominical. A primeira igreja abriu lá um ponto de pregação, não era nem uma congregação. E nós trabalhamos nesse ponto de congregação, nesse ponto de pregação, que era naquela rua principal, uma casinha, umas duas quadras além do templo atual. E naquela ocasião, aquela casinha era uma casa assim no nível da rua, bem simples. Aí vinha o ônibus, quando o ônibus aparecia, nós agarrávamos no banco de um lado e do outro, saía, o carro passava e a gente voltava. Muito bem. Passou o período da escola, nós reunimos numa casazinha simples também no mesmo local, e onde era realizado o culto. Tinha um pequeno quintal e ali nós tínhamos a escola bíblica dominical. Fanny era professora das crianças e eu e mais alguns colegas trabalhávamos no culto no modo geral. Vários pregadores leigos e aspirantes ao ministério se revezavam no esforço para não deixar apagar a chama que começava a se acender naquela localidade. A chama do Evangelho. Inclusive, no período, teve um certo período, até mesmo o pastor Fanini vinha para pregar. Nós tínhamos o missionário Kirk, que pregava. Nós tínhamos o pastor, hoje, o pastor Orivaldo Pimentel Lopes e sua noiva, naquela época eles eram noivos, Fanny Urvacho. E tínhamos também a presença hoje do pastor, naquela época estudante, pastor Belardim Pimentel, e outras pessoas da primeira igreja, como o nosso irmão Manuel Prudêncio, que também nos visitava, e vários outros irmãos que não recordo o momento. Então estes, mais ou menos, de vez em quando a gente levava outros, mas esses eram aqueles firmes que estavam lá todo domingo à tarde. O trabalho era de 2 horas até 3h30. Até 4 horas. E a dificuldade é que a gente tinha que pegar, só havia um ônibus, e esse ônibus vinha de hora em hora, passava para lá, e a gente teria que sair 1 hora de casa para pegar aquele ônibus, depois chegava lá às 2 horas, e se perdesse aquele ônibus, aí estava perdido. Muitas vezes nós perdemos o ônibus e íamos a pé de Vitória até Itacibá, para não perder o trabalho. O trabalho foi desenvolvendo, as famílias trazendo também os visitantes, etc. E ali nós ficamos alguns anos naquele ponto de pregação. Até que nós saímos para o seminário, e quando nós saímos para o seminário, também o pastor Belardim, aí o trabalho já estava mais consolidado, e com essa consolidação, especialmente sobre a liderança dos Lemos, que eram mais líderes que os dias, e o trabalho foi crescendo, foi desenvolvendo. E nós tivemos depois tomamos conhecimento da organização da igreja, mas já estava organizada, e depois no tempo do pastor Onésimo, nós estivemos uma vez no tempo, ainda naquele tempo antigo lá. Oh,